Esse daqui sou eu, o Crazy1007. Mas eu vou falar pra vocês que eu tô nada bem. Até porque eu estou numa prisão cheia de bandidos. E eu não tenho nenhuma armadura, apenas essa espada de pedra. Mas com a ajuda de vocês eu vou conseguir fazer um herói e sair dessa situação. E vocês devem estar se perguntando, como assim, Crazy, você vai conseguir sair daqui com a nossa ajuda? E essa resposta é simples. Aqui onde eu tô, galera, tem uma máquina atrás de mim, que no caso é a Switch Database. E com essa máquina eu consigo fazer vários heróis diferentes. E vocês comentaram e eu vou conseguir fazer ele, o Leonardo das Tartarugas Ninja. Sim, rapaziada, o líder entre as tartarugas. E eu vou conseguir honrar essa espadinha que eu tô usando. O único problema é que eu estou aqui numa prisão e os bandidos já estão até olhando pra mim. Olha ali a carinha de malandro dele. Vocês viram, né, galera? Mas beleza então, galera. Eu tô fazendo aqui o Leonardo, né, do Tartarugas Ninjas. Eu preciso upar o meu range e também preciso upar o meu melee, que no caso é força. E pra tá conseguindo agora a armadura, me falta 10 de XP. E eu só tenho um. Mas eu sei como resolver esse problema. Colocando aqui a minha fornalha e esquentando poucos minérios que eu tenho, talvez eu já consiga XP, galera. Porque meus minérios não são minérios normais, são sim super minérios. Olha aqui, super minérios. E pegando apenas 32, eu já tô aqui com quase 3 de XP. E pegando mais esses 32, já tô com 4 de XP. Ou seja, talvez eu consiga 10 de XP, galera, só esquentando minério. Isso aqui pode me ajudar muito, porque eu tô com 7. Vamos lá, 8. Será que vai dar, galera? Eu acho que dá. Eu acho que dá. Se não der, eu vou ficar muito magoado, mano. 10, 10 de XP, galera. Agora com esses 10 de XP, é só eu comprar aqui o Leonardo. Comprar não, né? No caso, liberar ele. Perfeito, Leonardo liberado. E pra tá conseguindo a armadura do Leonardo, eu preciso usar esse pendrive que tá aqui na minha mão. Antes de tudo, só tem que liberar direito, né? Coloco o Leonardo aqui no pendrive e coloco aqui a fabricação, galera. Isso daqui, ó. A fábrica de armadura, Switch Fabric Creator. Colocando aqui o meu pendrive, fala que o Leonardo custa 5 tutrídio e 1 coração de armadura. 5 tutrídeos eu tenho e o coração de armadura eu tenho aqui também. E se liga, galera, a minha armadura está sendo feita e desse jeito eu vou ter a primeira roupa. E com essa roupa eu vou estar conseguindo fazer muitas coisas. Só que esse não é o meu maior dos meus problemas. Esses bandidos aqui é só o começo dos meus problemas, galera. E hoje eu preciso estar resolvendo todos esses problemas. E o meu primeiro problema é, se você tá assistindo esse vídeo e ainda não deixou o like, você tem que deixar o like, né, galera? Porque ajuda muito o crescimento do canal. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque a gente tá chegando quase a marca de 300 mil inscritos. Então ajuda o Crazão aí, hein? Beleza, rapaziadinha? Vamos tá pegando aqui a nossa tartaruga ninja, porque finalmente ficou 100% pronta. E se liga, moleque. Agora eu posso me transformar no Leonardo. Toma! E agora que eu sou Leonardo, eu posso estar escolhendo alguma coisa aqui com C, que é, no caso, essa shuriken. Será que dá dano? Calma aí. Ativei aqui a shuriken e... Toma! Olha aqui, galera. Eu tenho bastante shurikens pra estar jogando. E também, se eu apertar o V, eu pego a double katana do Leonardo. E eu não sei pra ele bater com as duas não, galera. Eu tenho duas katanas, mas pelo que eu tô vendo, ele bate só com uma. Beleza. Eu acho que chegou a hora da gente ir pra ação. Vamos, moleque. Tá, será que o Leonardo consegue tancar esses bandidos aqui, galera? Aí eu acho que tanca. Aqui tem um baú também. Vamos ver aqui esse baú. Eu tenho que desativar a espada pra conseguir pegar. Tem minérios aqui. Vamos pegar esses minérios que pode ser útil. Pega a espada. Segurando aqui a espada, o que que eu faço? Eu não sei o que eu faço não, galera. Sendo bem sincero, eu não sei o que eu faço, mas tá subindo aqui uns bandidos aqui. E eles não vão arrumar muita coisa comigo não, galera. Eles não vão arrumar muita coisa aqui comigo não. Vamos tentar derrotar todos. Derrotei um. Vamos lá. Ai, eu tenho que tomar cuidado, galera. Estão dando muito dano. Vamos lá. Derrota esses dois aqui. Perfeito. Consegui derrotar dois bandidos. Caraca, moleque. Aqui tem mais monstros, velho. Aqui tem mais monstros. Tem que tomar cuidado com esses monstros aqui. Sai fora. Cara, eu quero derrotar todos esses aqui. Oh, esmeralda. Coisa boa. Eu quero estar derrotando todos os bandidos que estão aqui na prisão, galera. Eu acho que é isso que uma tartaruga ninja faria. Eita, preula. Calma aí que os caras estão vindo forte na season, mano. Tá subindo aqui. Tá subindo. Eita. Que isso? São uns bichos muito cabuloso, galera. Tá. Tô regenerando. Tá. Já vou sair. Eu já vou tentar lutar contra esse monstro aqui. Sai fora, monstro. Beleza, derrotei o cavalo e também derrotei o esqueleto. Falta só derrotar aquele esqueleto ali. Cara, eu acho que eu vou conseguir completar essa dungeon, mano. É muito bom ser uma tartaruga ninja, velho. Nossa, só tomei uma flechada aqui que tá me dando muito dano. Demorou, galera. Consegui limpar aqui a primeira parte dessa prisão. Vamos entrar aqui. Oxi, o que será que tem aqui, galera? Mano, eu tô com medo de ter, tipo, um monstro muito incrível que eu não consiga nem enfrentar. E eu perdi minha picareta de diamante. Ô, tristeza. Beleza. Oh, man. Tem aqui um bicho aqui. Vamos enfrentar ele. Ai, ele tem até o lobão. Eu não queria derrotar o lobo. Beleza, derrotei aqui esse lobo. E será que esse lobo pode ser meu? Ah, ele não é meu. Ah, eu queria resgatar esse lobo, galera. Tá, mas dá da hora, mano. Tô gostando de jogar com o Leonardo, velho. Calma aí. O Leonardo aqui é incrível de forte, galera. Tô curtindo, mano. Tá, aqui tem comida. Aqui tem mais comida.
comida também que pode ser bem útil. Opa, olha esse barulho. Tá, galera, o que será que eu posso estar encontrando por aqui? Eita, preula. Boa, derrotei aqui um monstro. Tá, galera, eu não sei onde tá vindo esse barulho, mas eu acho que tá acabando os monstros daqui. Oh, tô tomando um dano de um bicho invisível. Caraca, moleque, será que esse bandido aqui que tava me acertando? Tá, se for, acho que ele vai ser o último. Na real, tem um barulho aqui, galera, que tá enchendo um pouco o meu saco, mano. Eita, olha esse monstro. É esse monstro que tá fazendo barulho, galera. Entendi, então esse aqui é o boss final. Tá, eu preciso derrotar esse monstro aqui, rapaziada. Vamos lá, derrotei. Falta mais alguns monstros. Beleza, vou conseguir completar a dungeon. Sai fora, tá quase. Nossa, a minha vida, galera. Que isso, que absurdo. Falta só um, mano, falta só um. Eu tô ouvindo o barulho dele. Nossa, galera, o pior é que eu tô tomando muito dano, cara. Mas olha aqui, tem muito monstro ainda aqui nessa dungeon. Mas você é louco, rapaziada. Eu acho que eu já vou meter o fora daqui, mano. Eu já peguei muita coisa que eu tinha pra pegar, muito XP. Olha isso. Mano, se o Leonardo aguentar isso, tudo isso, galera, eu vou falar que minha armadura é muito boa. Nossa, rapaziada, olha isso, mano. Olha a minha vida, galera. Olha a minha vida. Leonardo é o personagem mais guerreiro que eu conheci, cara. Que absurdo. Galera, eu não quero nem saber. Eu vou sair daqui, mano. Eu vou sair daqui, velho. Olha isso, ele tomando poção de vida, velho. Tá, falta só derrotar esse. Esse daqui vai ser o último, eu acho, hein, galera. O barulho de mobs parou. Perfeito, galera. Barulho de mobs parou. Consegui muita coisa. Ah, eu não posso comemorar antes, né? Tinha que ter um zumbi. Tá, agora é só ir embora, rapaziada. Agora é só ir embora. Caraca, eu consegui explorar 5% de uma dungeon, velho. Saí, galera. Consegui sair dessa dungeon. Caraca, moleque. Ô, o Leonardo é muito forte, galera. Só com o Leonardo eu consegui explorar essa dungeon aqui, cara. Ô, incrível, galera. Bizarro, mano. Surreal como o Leonardo é forte. E lembrando que eu faço os personagens que vocês comentam. Eu só fiz o Leonardo por conta desse comentário que tá aparecendo aí pra vocês. Mano, mas beleza, rapaziada, eu vou subir aqui pra tá recuperando os meus itens. Eu consegui muita coisa, sendo bem sincero, eu consegui muito XP, consegui coisas que vão me ajudar bastante na minha jornada. Mas não é por conta disso que eu posso deixar esses meus itens aqui pra trás não, porque esses itens aqui são os mais importantes de todos que eu preciso. E eu quero ver se aqui tem backpack, galera, porque, mano, eu preciso urgentemente de uma backpack. Como eu faço uma backpack? Cara, eu acho que não tem como. Ah, pra eu fazer a backpack eu preciso de black tank. Ah, galera, é muito fácil, mano, eu vou fazer uma backpack, galera, de verdade mesmo. Antes de fazer qualquer coisa, eu vou fazer uma backpack. E bom, basicamente ele foi atrás de fazer essa backpack dele, porém eu tô acelerando essa parte porque foi meio que irrelevante. Até porque no final de tudo, isso aconteceu. E agora, finalmente eu tenho a minha mochila, galera. Ô, coisa boa. Ah, é sério? É sério que eu usei a mochila e crashei. É, galera, pelo visto não dá pra utilizar essa mochila não, então eu fiz à toa por enquanto. O meu inventário vai continuar bem bagunçado mesmo. Tá, mas vindo aqui agora na suíte, galera, eu acho, creio eu, que já eu consigo fazer outra tartaruga, né? Porque tem aqui o Rafael, tem o Donatello. E cadê o Mickey? Eu quero fazer o Mickey, hein, galera. E temos aqui o Michelangelo. Ai, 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 ai. Que é bem tranquilo de fazer ele, galera. Fiz aqui o Mickey. E vou aproveitar e também vou liberar o Rafa. Cara, talvez só com 15 de XP, galera. Eu liberei 3 tartarugas, mano. É muito fácil fazer isso. Agora é só vir aqui, ó. E preciso fazer mais um Sweet Core. E aí é que tá o problema, galera. Eu não tenho Sweet Core, cara. Então eu vou ter que ir pra batalha utilizando só o Leonardo mesmo. Mas é o bom que já dá pra ver se o Leonardo consegue tancar. E se ele não conseguir tancar, eu já consigo testar as outras tartarugas também, né? Porque eu não tenho nem diamante pra gente tá conseguindo fazer as coisas. Ficou faltando literalmente 2 diamantes e eu consegui fazer outra tartaruga. Mas demorou, rapaziada. O esquema é confiar no Rafael aqui e ver no potencial do moleque, né? Porque ele é um líder. E eu tive que encontrar o meu rival. Nada mais, nada menos do que o Inemafu. Então teremos a batalha entre Crazy 1007 e Inemafu. Eu só não sei qual armadura ele está usando. Eu vou confiar nos poderes do Rafael porque ele tem uma espada bem irada. E aí, Donatello, não, quem é você, Rafael? Cara, eu sou não, cara, o líder, Leonardo, né? Leonardo. Nossa, é o Leonardo, mano. Ó, eu iria te dar 20 chances de acertar e você errar. Mano, eu olho pra você, meu Minecraft parece que quer ser destruído, mano. Por quê? Eu sou muito bonito? Não, porque você laga muito meu Mine, velho. Se eu fazer assim, laga? Mano, já era, meu Minecraft morreu aqui. Calma aí, vamos organizar nossa batalha num lugar que talvez meu Minecraft não morra, me siga. Demorou, tô seguindo. Mano, eu acho que não é muito sábio seguir o Coringa, né? Bom, é a única alternativa que você tem, né? Ou é me segue ou não batalha. E aí, o que você acha? Ah, mano, o Leonardo gosta de lutar, hein? Preparado, então? Agora aqui tá melhorzinho pra mim, eu acho. Cara, eu tô mais que preparado, mas uma pergunta, mano. Eu poderia ver os poderes do... Esse Coringa aí, eu queria ver os poderes dele, eu nunca vi, cara. Que diferente. Você vai descobrir na nossa... Demorou então, mano. Tô pronto. E o Coringa, ele mata sorrindo, viu, mano? 3. Valendo, tá? Você vai lá já. Demorou. Eita, freula. Nossa. Oi, eu sou ninja, tá? Ó, eu consigo segurar as balas, ó. Ó. Eita, prelo. Aham. Segura. Então, beleza, vamos ver como você sai. Nossa. Eita, prelo, esse pé de cabra aqui, doidão. Que nossa. Pé de cabra, você quer uma faca? É uma faca? É, uma faca. Nossa, é eu tô tirando vida? Tá, claro, você é forte.
Opa. Mano, mas é forte quanto? Porque você é muito poderoso, velho. Tu também é forte. Ai. Caraca, ô, as minhas balas sabia que é infinita? É sério? Aham. Nossa. Eu posso atirar quantas vezes eu quiser. Oh. E eu tenho um bagulho que eu ignoro a dor, mano. É sério? Aham. Caraca, que bizarro esse Coringa, mano. Esse Coringa é muito bizarro, velho. Nossa, mas... muito insano. É forte? É muito forte. Eu tenho duas hotbar de vida, você arranca uma com muita facilidade. E você tem duas hotbar de vida também ou você tem mais? Não, eu tenho três e pouco. Eita, frila. Nossa, eu acho que é difícil tancar o Coringa. É difícil tancar o Coringão? É difícil. É, mano, o Gotham nunca mais vai ser a mesma com esse Coringa aqui. Cara, acho que esse Coringa derrota o Batman, mano. Ai, mas você é bem forte. O bom é que o Rafael não, mano, eu tô até ficando maluco, Leonardo. Aqui. O Leonardo, ele tem double click, cara, por conta das duas espadas. Você tá usando duas espadas? É, ele tem duas espadas aqui, ó. Aí acaba ajudando bastante. Ai, nossa, mas acho que não vai dar pro Leonardo não, mano. É, você fica usando escudinho de tartaruga, dá uma salvada. Mano, eu vou mandar real pra você. Como eu sou um Coringa, ainda tava miseravelmente forte. Eu tinha duas maçãs do capo comigo. É sério? Caraca, então você tava muito preparado pra essa luta, cara. Caraca, rapaziada, ele conseguiu vencer a primeira? Acontece. Ele fez o Coringa, eu não esperava que o Coringa seria tão forte assim, mano. Mas agora precisamos voltar ao foco. E eu quero testar todas as tartarugas. Mesmo perdendo o PVP de hoje, eu quero tá vendo qual seria mais forte, cara. Eu não sei se o Leonardo foi a escolha mais sábia, não. Pra testar todas as tartarugas, eu vou ter que descer aqui nessa mega caverna. E eu tenho que ter a sorte de encontrar algum super diamante, galera. Porque a única coisa que tá faltando pra eu fazer minhas armaduras é o super diamante. Sendo bem sincero, aqui não tem muito super diamante não, galera. Eu acho que eu dei meio mal vindo pra cá. Rapaziada, temos um mini problema. Eu estou dentro de uma caverna. E a gente usa um mod que é do super minérios, onde fica muito mais fácil de minerar. Porque olha como fica a caverna, galera. Repleta de minérios. Mas assim, até agora, mano, eu tô andando e eu não encontrei diamantes, galera. E eu sei que quando eu achar diamante, vai ser em muita quantidade. Ô, tutrídio. Caraca, eu achei tutrídio e não achei diamante, galera. Pra vocês verem o estado, né? Porque o tutrídio é muito mais raro. Mas assim, achei diamante. Isso que eu ia falar, galera. Quando eu achasse diamante, seria uma quantidade muito absurda de alta. Na real, nem tanto, porque eu só peguei dois. Mas eu vou ver se por aqui eu consigo encontrar mais diamantes. Olha o tanto de diamante que tem por ali, galera. Pra tá ajudando na nossa jornada. Eita! Olha esse bichão que quer vir enfrentar o mamano tartaruga ninja. Não vai prestar, né, meu rei? Óbvio que não vai, né? Mas beleza, agora vai ser só pegar esses diamantes aqui, galera. Porque pegando esses diamantes, eu tenho certeza absoluta que eu vou estar conseguindo fazer todas as tartarugas ninjas. E o bom é que é muito super diamante, cara. Esse mod do super minérios é um dos melhores mods que eu conheço de toda a história do Minecraft. Eu nem vou pegar todos pra não acabar com os diamantes aqui do mundo. Eu acho que só esses 15 aqui tá ótimo. E bem ali naquela parte ali, galera, tá minhas coisas. Eu tenho que fazer uma base secreta, fazer uma casa e tal, mas eu vou estar fazendo, tá, galera? Não se preocupa, não. Eu vou achar um lugar plano pra estar preparando a minha casa. Mas beleza, já vou estar deixando então aqui os diamantes. Eu vou estar fazendo aqui um baú só pra estar guardando coisas bobas mesmo, né? Espero que o baú não crashe. Por favor, baú, não crash. Não crashou, ainda bem, galera. Graças a Deus. Eu tô deixando algumas coisas aqui que eu não vou estar utilizando no momento. Mas aqui, ó, com esses diamantes. Mano, olha o tanto de diamante que vem, galera. É muito diamante nesses super minérios, cara. É muito útil. Mas beleza, então. Vamos fazer aqui. Eu vou preparar e vou fazer três sweet cores pra estar fazendo as outras três tartarugas e a gente tá testando, rapaziada. Está feito meus três sweet cores. Agora é só eu pegar aqui o meu pendrive e eu coloco aqui o Michelangelo e o Rafael. Eu vou estar deixando aqui fazendo o Mickey. Oh, o Mickey, que da hora, galera. Enquanto vai fazendo o Mickey, eu vou vendo o que falta pra eu estar liberando a última tartaruga, que no caso é o Donatello, que eu ainda não tenho. Olha aqui, ó, Donatello. Falta só um de XP, mas pegando esse super diamante, não falta mais nada de XP e liberei também o Donatello. Coisa boa. E se liga que tartaruga linda, cara. E vocês que estão assistindo esse vídeo aqui, comenta qual é a tartaruga favorita de vocês, tá? O meu é o Leonardo, de verdade mesmo. Eu gosto de todas, mano. Eu amo muito as tartarugas ninja. É um dos desenhos que eu mais assisti. Por isso que eu escolhi elas pra estar fazendo aqui, galera. Ó, vamos então tirar minha armadura do Leonardo. Vou guardar minha armadura do Leonardo aqui por enquanto. Vamos pegar a armadura do Michelangelo. E já vou aproveitar e vou deixar feito, fazendo aqui, né, a do Rafael, galera. Vai fazendo aqui do Rafael. Enquanto eu vou testando o Mickey. Olha aqui. Ele tem também essas... Oh, ele tem um smoke. Ele tem uma granada aqui, galera. Será que ele... Ah, é pra sumir. Que da hora. Ele tem uma coisa a mais, ó. Ah, nele ele tem também aqui esses negócios aqui. Ele não dá double hit, não, mas ele se defende, ó. Que da hora, galera. Na real, acho que ele acaba dando double hit sim, que nem o Rafael que dá double hit. Mas, ó, eu quero tá testando isso daqui. Será que se eu jogar em mim eu fico invisível, galera? Se eu jogar e ficar invisível vai ser muito irado. Vamos ver. Ó, bomba de fumaça. Eu fico invisível. Caraca, seria muito mais... Mano, seria muito melhor se eu tivesse lutado com o Michelangelo ao invés do Rafael, cara. Muito melhor, mano. Ele é muito forte. Eu vou aproveitar e vou ver o poder dele aqui com a vaca, ó. A vaca não, com esses dinossauros. Olha aqui na frente tem alguns dinossauros. Tô bem, dinossauro. Toma. Caraca, ele derrotou um dinossauro, galera. Em dois tapas ele derrota um dinossauro.
dinossauro, mano. Que absurdo, velho. Ô, oh, o Michelangelo, ele é muito mais forte, então, que o Leonardo, cara. Será que se eu consigo ver a força dele? Ele tem 75 de punch da Mage. Não, ele tem um punch da Mage e 75 de redução. Vamos ver aqui o Léo. O Léo tem a mesma coisa, galera. Eu, na real, não sei não, hein, mano. Não sei não, hein. Vamos ver agora o próximo, que é o Rafael. Vamos guardar aqui o Mickey. Vou pegar o Rafa. E já vou aproveitar e vou estar deixando fazendo o Donatello. Cadê Leonardo, Michelangelo, Rafael? Vamos pegar aqui e colocar o Donatello aqui, galera. Pronto, Donatello. Tá, Donatello está sendo feito. E eu vou estar testando aqui o Rafael, galera. Olha o Rafael, mano. O Rafael é muito louco. Ele tem aqui mais granadas? Não, ele tem a mesma quantidade de granadas também. E tem, bum, esse negócio aqui dele que é muito irado, galera. Será que o Rafael é mais forte? Vamos lá, um de punch da Mage, 75 de redução, assiste. O Minecraft tá falando que todos têm a mesma força, galera. Mas eu achei o Mickey mais forte do que o Leonardo, mano, sendo bem sincero. Eu achei ele um pouco mais forte. Vamos ver aqui o Rafael, um e dois também derrota. Caraca, eles é forte, mano. Pra ser um herói de tier 1, galera, eles são muito fortes, velho. É que ali eu já derrotei todos os monstros, senão até tentaria enfrentar algum dali. Mas beleza, então, galera, vamos estar tirando aqui o Rafael. Mano, tem alguma coisa explodindo. Tem alguma coisa explodindo, velho. Vou colocar o Dona. O Doni, no caso, né? Aqui o Doni. E ele tem um bastão, mano. Ô, galera, vou falar pra vocês. No começo, eu gostava muito dele ter o bastão. Achava o mais irado. Ele é, tipo, todo mundo tem. Você tá ousando me atacar? Só tomou um tapa, cara. Ousou me atacar e tomou um tapa. Olha isso. Caraca, um bom que eu já tô até testando aqui os poderes do Donatello com eles, né? E o Donatello também tem os mesmos poderes. Sai, sai fora. Ô, esses bichinhos aqui de um monte vai me derrotar, galera. Caraca, mano, esses bichos aqui são muito irritantes, velho. Ufa, rapaziada, me escondi e os monstros saíram daqui, graças a Deus. E eu consegui fazer todas as tartarugas ninjas, galera. O Donatello tem esse bastão aqui muito irado. O Rafael tem esse daqui, que eu não sei o nome, mas também... Mano, esse daqui é muito louco, olha isso, velho. O Léo tem as espadas, que também é bem forte. Eu queria saber qual é o dano das espadas. Ninja Tools, né? Que não dá pra saber. Mas, ó, ele só tem... Ih, eu liberei também. Será que eu tinha desde o começo esse daqui e eu não soube usar, galera? Talvez eu tinha desde o começo esse daqui e eu só não soube usar, mano. Ia ser bem roubado eu usar esse daqui. Pior que não, né? Eu não consigo bater com a espada enquanto eu solto a bomba. Pô, mas todas também tem esse daqui, ó. Dum, dum, dum. Vários shurikens. E por último, mas não menos importante, eu tenho aqui o Mickey. E tem esses negócios também que eu não sei o nome. E também vários shurikens. Mas bom, agora é o momento que eu peço a ajuda de vocês. Todos os dias eu vou fazer um PVP com Inei. E quem fizer mais pontos e 100 dias é o grande vencedor. E eu vou pedir ajuda pra vocês, galera, pra eu estar escolhendo aqui algum herói, alguma armadura, no caso, de Tier 2. Onde já tem aqui o Spider-Man, muito irado. Temos aqui o Doutor Estranho, a Gwen Tennyson. Cara, eu acho que eu vou fazer a Gwen Tennyson, mano. Temos vários e vários outros personagens, tipo o Ciclope, que pode ser bem legal. Vocês podem comentar até mais de um personagem, tá? Comenta aqui uns personagens de Tier 2 e também alguns personagens, talvez, de Tier 3. É, comenta personagens de Tier 2, galera, e de Tier 3 que não seja tão difícil, que eu vou estar fazendo, na real, os personagens dessa página aqui, ó. Tem vários e vários soldados. E o comentário que tiver mais curtidas ou o personagem que tiver mais comentários vai ser o que eu vou estar escolhendo no meu próximo episódio. Então eu preciso muito da ajuda de vocês, que eu quero vencer esse cara e ter minha revanche. Heróis!